Oi, gente, tudo bem? Hoje é dia de Jogo do Brasil e eu vou mostrar a mesinha que eu fiz para vocês. Vamos lá? Bom, gente, então eu fiz a mesinha assim: um guardanapo amarelo, um guardanapo verde, ambos são da Camicado. Esse porta-guardanapo azul. Achei que ficou bem legal essa combinação. Fiz um pratinho de assistência que eu coloquei. Como hoje a gente vai fazer um churrasquinho, então ele fica um prato para a gente pôr as carnes ou as gordurinhas. E aqui esse prato para a gente comer. Coloquei também esses talheres aqui da Tramontina. Eles são melhores porque como a serra é maior, né, dá para cortar as carnes melhor. E esse meu joguinho aqui, olha, de crochê, que eu achei bem fofo e a cara do Brasil, né? Fora isso, eu espalhei algumas bandeirinhas do Brasil pela mesa. O que nós temos aqui? Uma saladinha de repolho, alguns molhinhos, um petisquinho que é sempre bom e o limoncello também que vocês já conhecem. E essa toalha aqui, gente, ela é a cara do Brasil. Uma amiga minha veio me visitar e trouxe para mim esse paninho. Eu achei super lindo e achei que a mesa ficou bem colorida, bem a cara mesmo do Brasil. Gente, como um bom brasileiro, hoje a gente vai ter um churrasquinho aqui no apartamento. Então a gente já tá com a churrasqueira. Gente, eu fiz o review dessa churrasqueira, mostrei tudo pra vocês. Então tem a carninha aqui, e também uma linguiçinha que a gente vai fazer. Eu tinha um pouquinho de arroz já aqui, então eu só vou esquentar ele pra gente comer. Vou fazer um teste aqui, vamos ver se vai ficar bom. Um abacaxi aqui na churrasqueirinha com mel, vamos ver se vai dar certo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, deixe seu like. Um beijão!